الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين Estimados irmãos, este versículo do sura do Quran al-Karim, no qual Allah subhanahu wa ta'ala diz: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Caminhai pela terra para retirar lições, para retirar aprendizagens relativamente aos povos anteriores, para poderem ver como é que Allah subhanahu wa ta'ala tratou aqueles que desmentiram os seus sinais, aqueles que desvirtuaram as suas orientações, aqueles que conduziram a maioria dos seres humanos para o abismo da idolatria, para o abismo da descrença. Estimados irmãos, hoje o nosso tema é vasto, mas o nosso tempo é limitado. Por essa razão, só podemos dar algumas indicações. Recentemente, acompanhei um vídeo que está aí a circular e não constitui novidade nenhuma, coisas desta natureza já existem desde o tempo do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. De tantas coisas que este vídeo retrata, e não vai ser possível aqui neste local abordarmos todas as questões, mas as primeiras palavras dizem o seguinte: que Jerusalém, que está na Palestina, é a cidade sagrada dos judeus há 3.000 anos. Mesmo antes da existência do Islã, porque o Islã veio muito mais tarde, depois do judaísmo e depois do cristianismo. Até aqui parece tudo normal. Mas talvez o que muitos dos nossos irmãos podem não estar a par é que este tipo de abordagem tem o seu fundo. E qual é o fundo desta abordagem? O fundo desta abordagem é para legitimar o direito dos judeus na sua reivindicação daquelas terras da Palestina. O fundo desta abordagem é para iludir a opinião pública internacional e fazer-nos crer que os judeus foram sempre originários daquela terra e que os árabes são usurpadores que devem ser banidos e expulsos. Este é o cerne da questão. Por esta razão, grande parte do Ocidente sempre apoiou a presença dos judeus naquelas terras. Agora, esta abordagem levanta alguns questionamentos. A terra da Palestina pertence a quem? Aos árabes? Aos judeus? Ou a ambos?
Se os judeus não são originários da Palestina, de onde é que vieram? Como é que chegaram à Palestina? Estimados irmãos, alhamdulillah que Allah subhanahu wa ta'ala não permite que todos os dados da história seja possível desvirtuá-los. De vez em quando, sempre vão aparecendo pessoas que repõem a verdade. O que era a Palestina? E o que é a Palestina hoje? Estimados irmãos, este país que hoje conhecemos, a Palestina, na antiguidade, era uma região fértil, uma região promissora. É por essa razão que sempre aguçou os apetites de muitos povos. A Palestina é aquela região que foi a convergência de vários povos, várias civilizações. Estamos a falar de gregos, romanos, egípcios, persas, árabes e por aí em diante. A própria cidade de Jerusalém, que é Al-Quds Sharif, onde está o Masjid Al-Aqsa, é um local de turbulência e, por causa da sua localização estratégica, aguça esses apetites. E, naturalmente, quem quer que seja, que tenha domínio sobre Jerusalém, sempre estará numa posição de dominação. Não é por acaso que agora o conflito entre árabes e judeus, tudo isto, cada um corre para poder ter o domínio sobre Jerusalém. Estimados irmãos, a história nos conta que há mais de 5 mil anos atrás, antes de Cristo, a Península Arábica foi assolada por uma longa seca. E algumas tribos de árabes semitas deslocaram-se para a zona da Palestina, hoje a Síria, Líbano, Jordânia, e ocuparam aquelas terras. Eram os cananeus. É por isso que até no tempo de Nabi Yaqub, aquela terra era chamada Ardul Canaaniyin. Eram os cananeus, eram tribos árabes primitivas. Habitaram aquela região. 2000 anos mais tarde, da ilha grega de Creta, vieram os filisteus. Vieram os filisteus e ocuparam a outra parte da Palestina, perto do mar Mediterrâneo. Entretanto, estes dois povos misturaram-se, casaram entre eles e desenvolveram lá uma civilização. Portanto, esta miscelânea representa a base do tronco dos palestinos atuais. Até esta altura, não havia nenhum judeu na Palestina. Portanto, eles viveram, mas um subgrupo dos cananeus, uma tribo, os jebusitas, construíram uma cidade a que deram o nome de Jebus, mais tarde conhecida por Jerusalém. Construíram a cidade exatamente no local onde a cidade hoje está localizada. Naturalmente, estas civilizações que por ali passaram, estimados irmãos, a sua religião era, praticamente, eles adoravam a natureza, consideravam o seu
como Deus, e a terra era aquela chamada terra-mãe. Portanto, não eram monoteístas, eram politeístas. Então, mais tarde, estimados irmãos, estamos a falar por aí a 1400 anos antes de Cristo, chegaram os hebreus. Mas é importante verificarmos aqui em que momento e como é que eles entram para a Palestina. Primeiro vamos para exatamente o nome hebreu. De onde é que deriva este nome hebreu? Os estudiosos aqui têm várias opiniões, mas há duas opiniões que os estudiosos conhecem. Alguns defendem de que hebreu deriva do nome do neto de Nabi Nuh, filho de Sam. Sam, um dos filhos de Nabi Nuh, portanto, Heber seria o neto de Nabi Nuh. Então, eles descendem daqui. Mas há uma outra ideia também que defende que a palavra hebreu deriva da raiz árabe abara. Abara, que significa atravessar, cruzar. Então, esta segunda ideia diz que quando olhamos para a realidade dos hebreus, é que eles vinham da Mesopotâmia, portanto, atravessaram o rio Jordão e entraram na Palestina. Por isso foram chamados de hebreus, aqueles que atravessaram para o lado da Palestina. Quando os hebreus entraram, a primeira entrada deles, como é que se verifica, estimados irmãos? Estamos a falar aproximadamente 1400 anos antes de Cristo. Allah subhanahu wa ta'ala escolheu Nabi Ibrahim, este que vivia na cidade de Ur, dos caldeus, lá na Mesopotâmia. Portanto, Nabi Ibrahim atravessa para a Palestina com a sua esposa Sara e o seu sobrinho Nabi Lut. E foram se instalar lá. Mais tarde, Nabi Ibrahim alayhi salam vai para o Egito. E do Egito vai para o Monte Paran, que é Mecca, onde deixou a sua esposa Hajar e o seu filho Ismail, o primeiro filho de Nabi Ibrahim. Então, depois, Nabi Ibrahim, lá na Palestina, Allah concedeu-lhe mais um filho, que era Nabi Ishaq. De Nabi Ishaq vem Nabi Yaqub. É importante frisar que os hebreus, na sua origem, eram povos nômades. Viviam no deserto, eram povos nômades e não ficavam num só sítio. Saíam à procura de lugares de pastagem. É por isso que Nabi Yaqub, quando sai da Palestina para o Egito, onde estava o Nabi Yusuf, o seu filho, o que é que Nabi Yusuf diz? O Qur'an al-Karim dá-nos essa indicação. Por isso mesmo, o Qur'an, estimados irmãos, além de ser um livro sagrado, é um documento histórico. Isto pode até não agradar a muitos dos nossos irmãos muçulmanos. Estão a ver? Estes nossos olhos está a chamar o Qur'an um documento histórico. O Qur'an é documento? Sim, é documento. Nós usamos a linguagem moderna exatamente para facilitar a compreensão e isso não é pecado nenhum. Mas quando tentamos aproximar essa mensagem para a compreensão nossa, eis que alguns dias estão a ver esses aí. Esses não falam de dini, só filosofam. E isso, naturalmente, é produto de ignorância. E por essa ignorância não somos responsáveis. Voltamos para a questão de Nabi Yusuf. O que é que Nabi Yusuf disse e o Qur'an al-Karim registrou no versículo 100 do Surat Yusuf? Disse: وَقَدْ أَحْسَنَ بِي إِذْ أَخْرَجَنِي مِنَ السِّجْنِ. E Allah tratou-me bem quando me tirou da prisão. وَجَاءَ بِكُمْ مِنَ الْبَدْوِ. E vos trouxe do deserto. Eram beduínos.
próprio Nabi Yusuf está a dizer que a sua família, Nabi Yaqub, seus irmãos, os hebreus, eram nômades. Isso não é problema nenhum. Entretanto, estimados irmãos, passa esta geração e este povo, quando vai para o Egito, o que é que acontece? Viveram um tempo maravilhoso no tempo de Nabi Yusuf alayhi salam. Depois da morte de Nabi Yusuf alayhi salam, os faraós que assumiram o poder escravizaram esse povo. Então Allah subhanahu wa ta'ala manda Nabi Musa para ir resgatar o povo de Israel e regressar com eles para Jerusalém. Tinha que regressar para Jerusalém para fazer o quê? Allah subhanahu wa ta'ala já havia prometido ao Nabi Ibrahim que lhe daria a terra, ou Jerusalém, a terra sagrada, como herança. Hoje, os judeus pensam que esta oferta que Allah lhes deu foi feita de forma incondicional. E isso não é verdade. Quando voltamos para o Corão e descobrimos que não é verdade, quando voltamos para a Bíblia atual, descobrimos que não é verdade. Porque esta oferta, esta promessa, tinha uma condição. Qual era a condição? De se manterem fiéis e leais a Allah e fidedignos na transmissão da mensagem de Allah para aqueles povos animistas, aqueles povos idólatras. Foi por essa razão que Allah tirou Nabi Ibrahim da cidade de Ur, do Iraque, para a Palestina, para iluminar aqueles povos. Em troca, Allah dava-lhe aquela terra por herança. Entretanto, se o povo judeu não se mostrasse fiel, Allah subhanahu wa ta'ala retiraria isso. Isso está plasmado no Surat al-Isra. Por isso mesmo Allah anunciou-lhes: وَقَضَيْنَا عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعَلُنَّ عُلُوًا كَبِيرًا. E nós prescrevemos no livro, dizendo a Moisés, ao povo de Israel, que vocês vão corromper a terra duas vezes. Allah sabia o que é que eles iriam fazer. Isto não era um decreto de que eles deviam corromper. Allah sabia que eles não iriam se manter firmes naquela promessa e queriam corromper a terra. E assim fizeram. O que é que aconteceu? Allah mandou os assírios, mandou os babilônios e levaram eles cativos para a Babilônia. É neste sentido que Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَإِذَا جَاءَ وَعَدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا. Quando isso acontecer, vocês corromperem pela primeira vez a terra, então nós vamos enviar servos nossos. Foram os assírios que levaram eles cativos e destruíram o templo de Suleiman, alayhi salam. Mas mesmo assim, então, Allah permitiu que eles regressassem para a Palestina. Mas uma vez corromperam a aliança que tinham com Allah, então Allah mandou os babilônios pela segunda vez. E destruíram mais uma vez o templo de Salomão, que é o Nabi Suleiman. E depois disso, Allah dispersou os judeus pelo mundo, amaldiçoando-os por causa das suas iniquidades. Mas antes disso, Nabi Musa alayhi salam regressa com eles para a terra prometida. Quando chegaram já nos portões de Jerusalém, o que é que disseram para Nabi Musa? Nabi Musa diz para o seu povo: وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اُدْخُلُوا ادخلوا المسجد ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين. Olha, entrem para a terra sagrada, esta terra que Allah vos prometeu, não recuem. O que é que eles disseram? Aqui então, naquele momento em que os judeus voltam para Jerusalém, já havia lá um povo, um subgrupo dos cananeus, eram gigantes. É por isso que eles disseram: inna lan nadkhulaha inna fiha
qauman jabbarin. Nessa terra há pessoas, há um povo arrogante, jactancioso, e nós não vamos entrar até eles saírem. Lá tem Nabi Musa a tentar, olha, confia na promessa de Allah, entre nessa terra, assim que vocês entrarem, vocês vão vencer. Disseram, não, ya Musa, inna lanna dhulaha abadam madamu fiha. Enquanto eles estiverem lá, nós não vamos entrar. Idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Vá tu e o teu senhor, vão lutar. Quando vencerem, chama-nos, nós vamos entrar. Eis judeu. Como sentença, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala logo disse-lhes: fa innaha muharramatun alayhim arba'ina sanatan yatihuna fil ard. Durante 40 anos ficaram a vaguear pelo deserto e era proibido, Allah proibiu-os de entrar em Jerusalém. 40 anos a vaguear, foi nesse momento que Nabi Musa morreu. E o seu rapaz Josué continuou a tentar, depois daquela geração depravada desaparecer, veio uma nova geração, a nova geração é que entrou para Jerusalém. Chegaram lá, estimados irmãos, tudo isto está a acontecer, Nabi Daud ainda não estava presente, nem havia nascido. Mas os judeus de hoje querem legitimar o seu direito pela Palestina, contando com os 3 mil anos desde o tempo de Nabi Daud. E nós estamos a falar de uma época anterior a Nabi Daud. Então entraram, mais tarde, depois da morte de Nabi Musa, é que veio Nabi Daud. Nabi Daud, no seu tempo, foi o apogeu do povo de Israel. Até esta altura, estimados irmãos, ainda não haviam judeus. Havia apenas Banu Israel, filhos de Jacob, filhos de Israel. Israel é Israel. Israel é Nabi Jacob. Até aqui ainda não haviam judeus. Então, Nabi Daud vive entre eles. Mais tarde, o seu poder passa para Nabi Sulaiman, seu filho, mas antes disso, nos últimos 35 anos do reinado de Nabi Daud, já havia transferido o centro do seu poder para Jerusalém. E de lá começou a reinar. Então, quando chega Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman é que construiu o templo de, o chamado Templo de Salomão. Mais tarde, com a morte de Nabi Sulaiman, este reino dividiu-se em Reino do Norte e Reino do Sul. Reino do Norte chamava-se Reino de Judá, e o Reino do Sul chamava-se Reino, aliás, tínhamos um dos reinos, Reinos de Israel e Reino de Judá. Estes dois reinos, estimados irmãos, depois da cisão que houve no seio do povo de Israel, o reino de Judá passa a ter este nome de as suas zonas, as zonas judaicas, e a sua religião, judaísmo. Estão a entender, estimados irmãos? O judaísmo surge depois do Nabi Sulaiman. Depois do Nabi Sulaiman, nem sequer foi no tempo de Nabi Daud. Mas vamos voltar um pouco para os cananeus. Os cananeus, quando entraram na Palestina, chamaram a zona onde eles habitaram Ardul Canaaniyin, a terra dos cananeus. Enquanto que os filisteus chamaram a zona onde eles habitaram Filistina, que é a Palestina atual. Então, assim, estimados irmãos, em resumo destes dados que acabei de apresentar, podemos tirar as seguintes conclusões. É que os judeus não são um povo originário da Palestina. Quando eles chegaram, já haviam lá povos a habitarem a Palestina. E uma boa parte era dos árabes. A segunda,
O segundo aspecto é que se os judeus têm o direito, por religião, ter uma pátria religiosa, os cristãos também têm esse direito. Porque Jesus Cristo nasceu em Nazaré, da Galileia, na Palestina. Poderiam também reivindicar. Os muçulmanos também teriam direito de ter ali uma pátria religiosa, com o reconhecimento dos próprios cristãos que entregaram pacificamente as chaves de Jerusalém nas mãos de Umar ibn al-Khattab e disseram: assim nós encontramos nas nossas escrituras. Podiam. Portanto, como é que no mundo inteiro só judeu é que tem direito de ter uma pátria religiosa? Terceiro, Allah subhanahu wa ta'ala, quando prometeu o Nabi Ibrahim alayhi salam aquela terra, o objetivo era de difundir a luz divina. Não foi isso que os judeus fizeram, não seguiram as pegadas de Nabi Ibrahim. É por isso que no tempo do Nabi Ibrahim não havia judaísmo, não havia cristianismo. Tanto que até a própria Bíblia diz que Abraão seguia o mais alto dos deuses, que é Allah. E o que é que o Qur'an diz? Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin. Ibrahim não era judeu nem cristão, mas ele era um submisso à vontade de Allah. Esta submissão voluntária e completa à vontade de Allah chama-se Islam. Nesse sentido, Islam existe desde o tempo de Adam alayhi salam, não é depois de 3.000 anos atrás. Logo, o Islam é anterior ao judaísmo, que não tem nada a ver com Moisés, ao cristianismo, que não tem nada a ver com Jesus. Islam é isto. Portanto, nunca existiram três religiões distintas. Por isso mesmo o Corão diz: Inna dina inda Allah al-Islam. O dini perante Allah é o Islam, no seu sentido mais amplo, submissão voluntária. Allah subhanahu wa ta'ala jamais criou relacionamento com suas criaturas com base no sangue. Nunca. Não é verdade que nas veias dos judeus corre o sangue de Allah, se é que realmente tem sangue. Não. Não cumpriram. Por isso mesmo Allah transferiu a liderança religiosa das mãos dos judeus, dos filhos de Yaqub, para os filhos de Ismail, Muhammad alayhi salatu wassalam. Foi isso que aconteceu. Estimados irmãos, precisamos ler a história. Precisamos ler a história. Não é porque alguns têm pujança financeira, têm pujança intelectual, têm doutores, têm investigadores, que podem achar que isso dá-lhes direito de virem ludibriar mentes atentas. Não é verdade? Mas às vezes nós muçulmanos temos muito medo de dizer essa verdade aos outros. Vamos buscar os dados históricos que Allah subhanahu wa ta'ala registrou no Qur'an al-Karim. Portanto, para o último, os judeus na Palestina, durante a sua longa história, nunca foram pacíficos. As suas relações com os seus vizinhos e outros povos nunca foram relações pacíficas, senão esporadicamente, nos momentos em que os judeus eram fracos, só. Mas quando tivessem alguma força, mudavam. O Corão registra isso. Mudavam logo. Nunca foram pacíficos com outros povos. Isso que está a acontecer agora pode ser novidade para quem não conhece a história. Mas para quem vai buscar na história, vai ver que os acontecimentos atuais não constituem novidade nenhuma. É a natureza e característica dos judeus. Onde é que estão as provas de que Nabi Musa alayhi salam deixou uma religião chamada judaísmo? Não estamos com isto a querer levantar polêmicas,
a querer levantar problemas, é que também não podemos aceitar mentiras. E depois nós, muçulmanos, começamos a propagar essas mesmas mentiras. Porque eu gostaria que, se um muçulmano não tem certeza do que está a dizer, seria bom que esperasse um pouco, fosse investigar, ou fosse perguntar a pessoas conhecedoras da matéria, depois falar. Agora, os nossos irmãos muçulmanos, não sei o que é que se passa com eles. Ah, nós não queremos confusão, aquela terra é dos judeus, a história está aí. Que história? Eles encontraram lá povos. Se hoje os judeus têm direito, por que que os descendentes daqueles povos também não podem ter o mesmo direito? Então, eles não são originários da Palestina, vieram da Mesopotâmia, atravessaram o Rio Jordão e entraram na Palestina. E hoje vejam o que é que estão a fazer. É por isso que mesmo entre os judeus, há grupos que negam isto. Há grupos que negam. Naturalmente, o sionismo faz o que faz, mas há judeus justos que não gostam deste tipo de coisas. E o Corão, o Karim, também registra isso. Diz: minhum ummatum muqtasida, entre eles há os moderados, wa aktharuhum fasiqun, mas a sua maioria é depravada. Então, estimados irmãos, isto não representa absolutamente nada em relação aos dados que existem e que hoje nós precisaríamos de fóruns apropriados para discutirmos estas matérias, para discutirmos isto. Hoje é verdade, o Ocidente pode usar a sua supremacia militar, a sua supremacia financeira, para impor injustiças, mas isto não vai mudar a realidade, não vai mudar a realidade. Porque o mesmo Allah que dispersou os judeus pelo mundo, ele hoje está a juntar esses mesmos judeus no mesmo local. E é por essa razão que o final do Surat al-Kahf anuncia, faz um prenúncio aos judeus, que um dos sinais do Qiyamat é juntar os judeus exatamente na Palestina. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, quando chegar a última promessa, جِئِنَا بِكُمْ لَفِيفًا, nós vos congregaremos em grupos no mesmo local onde estavam. O que é que vai acontecer depois? É o que o Nabi alayhi salatu wassalam diz, que nos chegará o Qiyamat, até os muçulmanos combateram os judeus e os judeus esconder-se atrás da árvore, atrás da pedra, e a pedra dizer: olha, está aqui um judeu a mim atrás, menos uma árvore chamada Al-Gharqadu, não vai denunciar. O Nabi disse isso há 1500 anos atrás. Acredite quem quiser, não quer, pronto. É por isso que um alimo estava a dizer: La taqumu sa'a hatta yuqatila al-arabu al-yahud, não chegará o Qiyama até os árabes combateram os judeus. Um judeu atento escreveu uma carta, disse: olha, não é hadith isso, o vosso profeta não falou assim, é mentira. Ah, o que é que ele disse? Disse: La taqumu sa'a hatta yuqatila al-muslimun al-yahud. Disse muçulmanos, não disse árabes. Muçulmanos, não árabes. Sabem por que, estimados irmãos? Porque os judeus são portadores de uma mensagem, são portadores de uma ideologia. E os muçulmanos também são portadores de uma ideologia. E ideologia combate-se com ideologia. Qual é a ideologia que os árabes têm perante a ideologia dos judeus? Qual é? Business lá no Dubai? Não. Não é isso. Não é isso que amedronta os judeus, estimados irmãos. Pegar dinheiros de petróleo, ao invés de trazer o zakat de petróleo para ajudar aqui a África, vão gastar lá nas praias, não sei, de Miami, aonde? Não são esses árabes que vão vencer os judeus, não. E os nossos irmãos árabes conhecem esta realidade perfeitamente, até o dia que voltarem para Allah. Que Allah subhanahu wa ta'ala abra o nosso entendimento e não nos deixe sermos enganados. اللهم إنا نسألك وأنت خير مسؤول
أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله، وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله، وأقم الصلاة.